Trend Alert cu Tessa Peter. Eu o conheço, estou totalmente intrigada. Lá que nos contava que eu pagar um voucher de chanfrim para utilizar na Intrigue Studio. E agora, como especial para todos os fanáticos de Trend Alert, junto com Intrigue Studio, nós damos a cada um de vocês a oportunidade de pagar um voucher de Intrigue Studio no valor de 100 florins para o uso de um serviço de unha, cabelo ou tratamento corporal. Como participar? Super, super easy. Simplesmente subir para a nossa fanpage de Trend Alert e like nossa page. Depois, comenta para Kiko Abu merecer esse fabuloso prêmio aqui, Bode Patriot de Intrigue Studio e voilà! Bota in the race para o primeiro ganador de a próxima dia campanha aqui que dura 4 semanas. Cada semana, nós saca ganador completamente novo. O primeiro ganador, eu vou anunciar no próximo Trend Alert de outra semana, tchau! Tudo gente, éxito! Trend Alert com Tessa Peters.